Presidente Região Administrativa Especial Oecusse Ambeno Arsenio Pacham Bano durante seu mútuo com o primeiro-ministro Tauro Matanruak informa com o serviço Neve MacLeod durante Fulanrua e a Região Administrativa Especial Oecusse Ambeno. Além de ne presidente autoridade mos apresenta estrutura RAEOA nyang nebe finalize ne simu ona pose nomos estrategia nebe atu implementa i raiketang Oecusse. Dunemos chefe governo Orienta Prezidente Autoridade RAEOA ZSM atu reforça servisu i área fronteira i a ponto entrada sira hodi prevene transmissão COVID-19 segundo vaga ne i a enclave Oecusse. Meio Siranema continua a aplicar regras Siranebe Ministério de Saúde na Organização Mundial de Saúde Fosayona. Nós servimos muito com a igreja para que a gente saia Fatimba e Mahoto, seguro, Liliba seguro. A minha apelo é que a gente usa máscara, tem que usar na Fatim. Labele ba fronteira, labele naran haka tunsa a fronteira, tamba a zada. Moras ne bele hadai tuzi sedi. Labele halo contactus ho ema mai husi husi railiur tenki la opturni regra. Distancia fisica tenki halo. Governo central, estado, declarou na estado de emergência. Então, Oecusse mos tenki cumpri. Faciliman usa sanitizer quando iha. Be amila panikida. A mehalo serviço assegura Oecusse, autoridade Oecusse, a população Oecusse, la panic e ami la precisa panic. Ami só precisa serviço para Oecusse sair seguro dele. Arsenio Bano promete se serviço a muito dia clutang ho comunidade, ho de bele prevene Oecusse husi COVID-19. Arsenio Paixão Bano simu posse ho de lidera RAEOA ZSM, troca antigo presidente autoridade Zé Luiz Guterres e a Loron Sanulores em Rua Fulanzunho. Jacinta Gonçalves, Ferdi Soares, ZMN.